Sejam muito bem-vindos, eu sou Paula Leal, estamos começando mais uma edição de Oeste Sem Filtro, programa que vai ao ar de segunda a sexta-feira a partir das 5h45 da tarde. As principais notícias do dia com as análises dos nossos comentaristas. Aqui no estúdio, Flávio Morgenstern, Cristina Grêmio de Curitiba e Ana Paula Henkel de Los Angeles. Guilherme Fiuza e Augusto Nunes estão de férias nesta semana. E em consequência de restrições impostas pelo YouTube, não vamos mais transmitir Oeste Sem Filtro e demais programas da casa no canal da Oeste no YouTube. Todos os nossos programas serão transmitidos na plataforma Rumble. Oeste Sem Filtro também é transmitido na plataforma vimeo.com/revistaoeste. Então, se houver algum problema com o Rumble, o programa segue nesse outro canal. Hoje, quinta-feira, 19 de janeiro de 2023, confira os destaques desta edição. Mais uma vez, fala de Lula provoca reação no mercado financeiro. O petista criticou a independência do Banco Central e a atual meta de inflação. Declaração de Marina Silva sobre os 120 milhões de famintos no Brasil repercute e muito nas redes sociais. E ainda, Americanas entra com pedido de recuperação judicial depois de rombo nas contas. Esses e outros assuntos agora em Oeste Sem Filtro. E antes de começar com as notícias do dia, eu quero convidar você a participar da nossa enquete no site da revistaoeste.com. A pergunta é simples: quem você escolheria para presidir o Senado? Lembrando que a votação para a presidência do Senado vai ocorrer no dia 1º de fevereiro. É importante que você, que acredita ser necessária a renovação da presidência do Congresso, cobre do seu senador uma posição. Então corre lá no site revistaoeste.com e participe. Nós vamos divulgar o resultado dessa enquete amanhã ao final do programa Oeste Sem Filtro. E vamos agora ao primeiro assunto do dia. O ministro da Previdência Social, Carlos Luppi, nomeou a si mesmo como titular do Conselho Fiscal do Serviço Social do Comércio. A autoindicação consta no Diário Oficial da União, publicada no início de janeiro. Formado por 7 pessoas, cada uma recebe conforme sua participação em reuniões ordinárias. A cada encontro, recebe-se R$ 3.500. No total, 6 reuniões ocorrem a cada mês. Assim, um membro pode ganhar pouco mais de R$ 20 mil. Bom, para começar nossa análise de comentários, eu vou começar aqui com meu parceiro de estúdio, Flávio Morgan. Como ministro de Lula, o Carlos Luppi, ele já recebe 40 mil por mês. Com essa autopromoção, a remuneração pode chegar aí a R$ 60 mil por mês. Muito boa noite, Flávio Morgan. Boa noite, Paula. Boa noite, Ana Paula. Boa noite, Cris. Um grande abraço aqui para o Augusto e para o Fiuza. Mais uma vez, essa posição não muito confortável de tentar substituí-los aqui neste programa. Esta autoindicação é muito ridícula. Não tem um termo muito melhor para isso, é uma autoindicação ridícula, mas nós temos de analisar isso muito mais a fundo do que parece. Em primeiro lugar, né? Lembra quem é Carlos Luppi? Se você der uma pesquisada aí nas redes sociais, ver como é que estava a época dos escândalos da época do Lula, da época da Dilma, qualquer época que você pensar, você vai ver que era aquela rodada de indicações também muito, muito estranha, né? Sempre tem um jogo em Brasília que é completamente normalizado, que é a troca de poder, né? A troca de favores. Ah, você vota num projeto que eu quero que passe e eu te dou algumas indicações de estatais. Ah, você também faz isso para mim, a gente usa lá a máquina pública, né? Todos esses cargos de gente que é boletada, que fica lá o dia inteiro conversando, tomando café e não faz absolutamente nada. Isso aí pega todo o dinheiro do trabalhador brasileiro. Quando a gente fala em dinheiro do trabalhador, não significa só o dinheiro do ricaço, não significa só o dinheiro de quem anda de Ferrari. Não, estamos falando do dinheiro da dona de casa, sabe? Da tia-avó ali que está desesperada para conseguir colocar um tomate ali para os netinhos. É o dinheiro dela que sai do bolso dela, sai do supermercado e vai lá para Brasília, vai para essas estatais ineficientes, vai para esses palácios, né, que existem em Brasília, todos eles horrorosos de feios, né, prédios, aqueles caixotes que parecem um sarcófago e que tem muita gente muito bem remunerada. Só que a gente tem que lembrar também que ele é um ministro.
sendo ministro, isso significa que o seu salário, que essa autoindicação aí, que é o que a gente está vendo, deve significar ali, sabe, 1% do que essas pessoas ganham. Porque na prática da prática da prática, você sabe que boa parte dessas pessoas nunca vai para um restaurante e paga a conta. Essas pessoas não gastam dinheiro com aluguel, não gastam dinheiro com Uber. Tudo isso já é dado para elas, além do seu salário. Então, quando você vai falar assim, olha, mas juntando tudo aí, ele teve 60 mil de salário, é uns 60 mil que ele deixou lá no fundo da conta, entendeu? Porque você vai vendo as bonificações, vai vendo os gastos que ele vai tendo, gastos, inclusive, com hospedagem, com tudo. Ele não gasta absolutamente nada. A quantidade de dinheiro que um presidente recebe, que o presidente vai gastar, não condiz, sabe? Você acha que o Lula vai no restaurante e ele paga a conta? Você acha que quando foi a última vez que o Lula viu uma conta de um restaurante? Isso inexiste. Aí essas pessoas ainda ficam insatisfeitas e se auto-indicam para um cargo. É uma coisa que, além de ser bastante imoral, ela é simplesmente ridícula. Não tem um termo melhor. Boa noite, Ana Paula Henkel. Gostaria de seu comentário em relação dessa auto-indicação do presidente do PDT, Carlos Lupi. Bom, antes do meu comentário, Paula, boa noite, querida Paula. Flávio, um beijo ao Fiuza, mestre Augusto Nunes, a Cris que está chegando aí, e boa noite, a nossa audiência maravilhosa. Eu gostaria de pedir a nossa produção primeiro para colocar o Flávio na tela comigo, porque ontem muita gente pediu o nome do livro, está aqui, ó. Deixa eu colocar aqui. Boa, Ana. Tá aqui, vocês me desculpem, o meu é assinado, tá? Morram de inveja. Olha, livraço mais atual do que nunca. De que ano, Flávio? 2005, né? Eu lancei no comecinho de 2005. Tá na hora de uma nova edição, Flávio. Infelizmente. Olha, o mais incrível é que ontem, depois que a gente comentou, eu já tinha lido o livro. Eu dei uma folheada de novo aqui em alguns capítulos. Parece que o Flávio escreveu o livro semana passada. É uma coisa assim... Tô errada, Flávio? Eu fiquei chocado, Ana. Sabe com o quê? Tem um trecho do... Agora não vou... O livro é meio grande, eu não vou achar qual é o capítulo exato. Mas eu estou reclamando de uma coisa que eu não lembrava que eu tinha escrito nesse livro, que é falando assim, olha, nós não podemos ter a mesma autoridade jurídica investigando, julgando, etc. Eu falei, mas não acredito que eu escrevi isso no meu livro. Eu li essa parte. Eu li essa parte ontem. Então, ó, pra quem... Ó, comprem Por Trás da Máscara, livro espetacular do Flávio Mogs, é mais atual que nunca, mais de uma década, escrito há mais de uma década, e parece que ele escreveu ontem à noite, de tão atual. Bom, sobre o Carlos Lupi, não custa a gente lembrar que o Carlos Lupi foi um dos ministros da Dilma, se eu não me engano, o sexto ou sétimo ministro da Dilma, que caiu, né, numa velocidade absurda. Aí você entra aqui nas ferramentas de busca e coloca Carlos Lupi, corrupção. Aí a primeira coisa que aparece é uma matéria do G1 e diz o seguinte: presidente do PDT investigado, inquérito que apura peculato, lavagem de dinheiro e é réu por improbidade. Aí diz que ele foi afastado, que ele se considera ficha limpa, mas logo depois explica direitinho por que ele foi afastado, e uma parte depois, numa outra matéria, fala o seguinte, que o ministro do Trabalho, Carlos Lupi, deixou o governo federal após ficar mais de um mês sob denúncias de irregularidades em convênios firmados pela pasta com ONGs. Segundo as acusações, assessores do ministro cobravam propina para resolver pendências de ONGs com o Ministério. Tudo com o conhecimento do Lupi, segundo a matéria. A situação do ministro se agravou com a divulgação de imagens que contrariam a versão de que ele não teria usado, em 2009, um avião providenciado por dono de ONG que tinha convênios com a pasta. Veio à tona ainda a informação de que Lupi era assessor fantasma do PDT na Câmara dos Deputados em Brasília. O pedetista teria acumulado ilegalmente cargos em Brasília e no Rio de Janeiro. Aí explica que a Comissão de Ética da Presidência recomendou a exoneração de Lupi após entender que ele não tinha explicado a base das acusações
que era a série de convênios irregulares firmados com pessoas do seu partido. Ora, o loop é perfeito, né, para esse governo, perfeito. O DNA do petismo, ele continua seguindo as outras administrações e parece que para você entrar nesse governo, você tem que mostrar carteirinha de que você foi réu, que você tem processos pendentes por corrupção, peculato, lavagem de dinheiro. Aí, mostrando essa carteirinha, essa administração petista fala: pode entrar. Quero dar as boas-vindas, Cristina Grêmio, muito boa noite. Seja bem-vinda aqui ao programa Oeste Sem Filtro. Acho que o áudio está fechado, Cris. A gente não está te ouvindo aqui. Talvez esteja desligado. Estão te sabotando, Cris, é isso. São as bruxas. São as bruxas da internet. Bom, a gente vai tentar restabelecer o contato com a Cris Grêmio. Enquanto isso, a gente segue com mais informações aqui no programa Oeste Sem Filtro. A ministra do Meio Ambiente, Marina Silva, ganhou destaque nas redes sociais depois do que ela disse sobre a fome no Brasil durante o Fórum Econômico de Davos, na Suíça. Nós vamos mostrar aqui alguns comentários. Mas antes, vale relembrar a fala da ministra. O mundo é desigual. No meu país, tem 120 milhões de pessoas que estão passando fome. Nós tínhamos saído do mapa da fome e agora temos 33 milhões de pessoas que estão vivendo com menos de $1 por dia. A sustentabilidade não é só econômica, não é só ambiental, ela é também social. O deputado federal Carlos Jordi, do PL do Rio de Janeiro, disse o seguinte, abre aspas, Marina Silva vai a Davos fazer o que Lula sempre fez, inventar números para falar mal do Brasil. Ela disse que mais da metade da população brasileira passa fome. Burrice ou canalice? Paulo Eduardo Martins, do PL do Paraná, perguntou: a Marina Silva tem licença para mentir? E vamos a mais um comentário, agora do empresário Leandro Ruschel. Ele falou: Marina Silva afirmou no Fórum Econômico Mundial que 120 milhões de brasileiros estão passando fome. Esse é o tipo de gente que acusa seus opositores de criarem fake news. Um documento da Organização das Nações Unidas para Alimentação e Agricultura, divulgado ontem, contradiz a fala da ministra do Meio Ambiente, Marina Silva. Vamos aos dados do Panorama da Segurança Alimentar e Nutricional de 2022, para a gente dar uma olhada, exibindo aí a arte na tela. Flávio, nós comentamos aqui no programa ontem sobre essa fala da ministra Marina Silva em Davos. O Brasil tem 4,1% da população subalimentada, o equivalente a quase 9 milhões de pessoas, uma diferença gritante em relação ao número exposto pela ministra do Meio Ambiente. Pedi para deixar aí a arte na tela enquanto o Flávio comenta essa discrepância, hein, Flávio, entre os 120 milhões de brasileiros e os 9 dessa pesquisa. Essa fala de Marina Silva, ela fica engraçada, né? Fácil de fazer um meme com essa fala, só que tem também estes elementos numéricos que merecem uma análise um pouco mais aprofundada. Em primeiro lugar, o conceito de fome, ele é um conceito um pouco complicado de você medir estatisticamente, né? Ou seja, você está lá fazendo uma média, vamos dizer, mensal, às vezes, para dizer, olha, as pessoas, elas, a partir de tal número, elas estão passando fome. Todo mundo sabe que há muita fome no Brasil, que há muita pobreza no Brasil. Agora, um fator que é muito interessante é que desde que o PT subiu ao poder em 2003, ele está sempre dizendo que ele tirou o Brasil do mapa da fome, que é exatamente o discurso que a Marina Silva está resgatando, ou seja, ela está apontando para a época do Lula, né? Você veja o que ela diz. Nós tiramos o Brasil do mapa da fome, lá atrás. Ora, como que isso foi feito? Lembra de algumas notícias de que, por exemplo, o Auxílio Brasil, que era um complemento ao Bolsa Família, né? Assim, você, para conseguir chegar na classe média, você agora precisa ter uma família que receba até, salvo engano, era R$ 256
uma família, para você colocá-la na classe média. E teve exemplos nessa época que a Marina Silva considera tão gloriosa, né? Ah, naquela época nós tiramos o Brasil do mapa da fome. Agora, depois de Temer e Bolsonaro, né? Olha, tá todo mundo passando fome. Bom, muito pelo contrário, a fome diminuiu. Só que naquela época você tem notícias de 10 mil famílias que chegaram a receber R$2. R$2 com auxílio. Auxílio Brasil, para conseguir chegar nessa nova classe média. E aí você via eles constantemente, né, o PT constantemente falando, ah, para agora dizer que nós acabamos com a pobreza e criamos a nova classe média, a gente diminui agora um pouco do que é classe média. Se classe média antes era, ah, quem recebe até 3, 4 salários mínimos, agora a gente diminui um pouquinho, vai diminuindo mais um pouquinho, agora existe a nova classe média, que é entre pobre e classe média. E assim eles fizeram todo esse discurso deles, né, de que pobre agora viaja em avião, né, como se pobre estivesse indo, como eu comentei ontem, né, para a Suíça o tempo todo, inclusive para Davos, né, onde está a Marina Silva, onde se passa a Montanha Mágica, tudo do Thomas Mann, dos lugares mais chiques do mundo, como se o pobre estivesse indo agora para Dubai, se estivesse indo para Bélgica, né, passando as férias na Noruega, só lugar riquíssimo. Eles têm, de fato, esse discurso fazendo esse tipo de maracutaia numérica, dizendo, ah, nós conseguimos colocar mais gente na classe média, nós conseguimos tirar o brasileiro do mapa da fome. E agora esses governos de direita estão fazendo tudo o contrário. Tudo que a Marina Silva tinha que fazer é ter a honestidade numérica. E honestidade numérica é um pouquinho mais complicado porque ela exige prova, entendeu? Ela é uma honestidade científica e não adianta ter um bando de jornalista que nunca acertou uma conta de troco na vida querendo fazer fact-checking e querendo corrigir cientista para protegê-la. Quero tentar de novo dar as boas-vindas à Cristina Grêmio. Boa noite, Cris, tudo bem? Cris, está nos ouvindo? Acho que não, congelou a imagem. Vou jogar para a Ana, então. Nós já comentamos esse assunto aqui ontem, Ana, mas repercutiu muito nas redes sociais a fala da Marina Silva, né? E é curioso, porque ontem ainda saiu esse estudo da Organização das Nações Unidas mostrando 4,1% da população brasileira subalimentada, equivalente a quase 4 milhões, 9 milhões de pessoas, e mostrando que a Venezuela é o país da América do Sul com mais pessoas hoje passando fome. São 20% da população nessa situação, cerca de 6 milhões e meio de habitantes. Esse estudo foi da ONU, é isso? A ONU é negacionista, a ONU, né, a ONU não serve para nada nessas horas, quando estudos eles batem aí os números, né, porque contra números você vai fazer o quê? Não tem narrativa, não tem nada que você tente emplacar como manchete aí, quando os números eles são exatamente uma ciência, né? Mas aí, nesse caso, essa ciência não vem ao caso, não dá para a gente tocar nesse assunto. A mesma coisa, agora tem um assunto aqui, depois a gente volta tocar nesse ponto aqui nos Estados Unidos sobre os números da Covid, agora, 2 anos e meio depois. E o que os democratas estão fazendo? Não, deixa esses números para lá, a gente não quer saber desses números, não. Anistia... Enfim, esse é outro assunto. Agora, o Lula falava, ainda fala, que o PT, na sua administração, Lula, Dilma e meio Dilma, tirou, a administração petista, tirou o Brasil da pobreza, da fome, né? E agora, em 4 anos, basicamente o que a Marina declarou é que em 4 anos... O Brasil que saiu da pobreza e da fome, do mapa da fome com as administrações petistas, em 4 anos conseguiu colocar 120 milhões de pessoas famintas, pobres. Ou seja, a gente vai falar o quê, né, Paula, Flávio, Cris? Tem que rir. E mais uma vez, eu acabei de olhar aqui e as agências de checagem grilinhos. Cri, cri, cri. Ninguém falou nada. Deixa a Marina Silva falar o que ela quiser. Deixa o Fernando Haddad boicotar empresas brasileiras só porque elas tinham alguma ligação ou com a direita no Brasil ou com o governo Bolsonaro. Nada, absolutamente nada. Vamos ver até onde
essa imprensa, essa velha imprensa carcomida, vendida, que ficou 4 anos demonizando um governo extremamente técnico, com todas as críticas pontuais que nós fizemos nos últimos 4 anos, vamos ver se, a partir do momento que passar essa nuvem do 8 de janeiro e a realidade social e econômica ela começar a se impor no Brasil de uma maneira que nós sabemos como ela vai se impor, se essas pessoas vão continuar falando o que elas estão falando hoje ou passando pano, fingindo que nada está acontecendo. E se essas pessoas resolverem criticar, vamos ver o que acontece, se a guilhotina vai chegar ali também. E aí, boa noite, Cris Grêmio, tá me ouvindo bem? Agora estou te ouvindo e acho que vocês me ouvem, né? Sim, seja bem-vinda. Desculpe as falhas técnicas aqui, obrigado, boa noite, Paula, Flávio, Ana Paula, um beijo para todos que não estão no ar, né, dos componentes aqui da bancada, e um beijo para a nossa audiência. As bruxas realmente estão soltas pelos equipamentos eletrônicos, nos atrasam a entrada nos programas, é uma coisa impressionante. Mas eu venho aqui meio para repetir o que eu ouvi de vocês ontem, Paula, porque eu estava na audiência maravilhosa, claro, assistindo vocês. E na hora que vocês começaram a comentar esse assunto, na hora me veio a lembrança o ex-governador do Paraná, já falecido, ex-prefeito de Curitiba, reconhecido como um bom gestor no mundo inteiro, Jaime Lerner, que trouxe à cena, né, aquela revelação de que Lula inventava números, né? Ele esteve numa viagem em Paris, num evento em que Lula inventou que havia, na época, 25 milhões de crianças de rua no Brasil. E o Jaime Lerner deu aquela declaração que eu vi que vocês exibiram aí na boca do próprio Lula, na época, dizendo que não pode, Lula, ter 25 milhões de crianças no Brasil na rua, senão a gente estaria tropeçando em crianças. E olha que isso era na época em que havia muitos, a gente chamava os meninos de rua, né, no Brasil, nos sinaleiros eram sempre crianças ali jogando uma aguinha para limpar o vidro, tentar ganhar algum troquinho. Hoje em dia a gente ainda vê, infelizmente, mas junto com mães ou pais, ou supostas mães ou supostos pais, vendendo balinha, uma outra situação. Na época tinha crianças sozinhas na rua, mas obviamente que jamais houve 25 milhões de brasileirinhos à solta nas ruas do Brasil. E Lula faz essa revelação, o Jaime Lerner me alertou depois que a gente esteve naquele evento em Paris, que não era possível, mas ele fala isso rindo, né? É aquela autêntica mania de se vangloriar, de passar a perna nos outros. Aquela coisa feia, né? Que alguns brasileiros endeusam como malandros, né? Até em músicas e tudo mais. Não é possível a gente aceitar isso. Se agências de checagem, muito entre aspas, né, porque são seletivas no que querem checar e checam sempre pela metade, sempre direcionado, só o que interessa, com o viés que lhe convém. Se agências de checagem se calam, se a imprensa militante se cala, nós temos a obrigação de escancarar essa mentira. No Brasil não existem 120 milhões de pessoas passando fome e nem mesmo os 33 milhões que as ONGs esquerdistas radicais espalharam através de um estudo aí que foi alardeado aos quatro ventos pela blogosfera no ano passado e desmentido por instituições sérias, inclusive pelo Banco Mundial. Agora, 18h08, e como a gente falou na abertura do programa, quero convidar você a participar da nossa enquete no site da revistaoeste.com. A pergunta é, quem você escolheria para presidir o Senado? Lembrando mais uma vez, pessoal, que a votação para a presidência do Senado vai ocorrer no dia 1º de fevereiro. É importante que você, que acredita ser necessária a renovação da presidência do Congresso, cobre do seu senador uma posição. Então corre lá no site revistaoeste.com e participe. Nós vamos divulgar o resultado dessa enquete amanhã ao final do programa Oeste Sem Filtro. Corre lá no site e copie o link, compartilhe com os amigos nas redes sociais, grupos de WhatsApp, Telegram. É importante que a gente divulgue aí essa enquete. E a partir da semana que vem, todo dia aqui no Oeste Sem Filtro, vai ter uma enquete para você que está nos acompanhando participar pelo site da Revista Oeste. Lembra você também que hoje Silvio Navarro não está presente porque está fechando mais uma edição da Revista Oeste que sai amanhã no nosso site, mais uma edição fresquinha, inédita e atualizada. Então hoje ele não está conosco. O
Guilherme Fiuza e Augusto Nunes estão em férias e hoje temos então a participação de Flávio Morgan e Cristina Grêmio aqui para brilhantar o nosso programa Oeste Sem Filtro. Sejam bem-vindos aí mais uma vez. E a gente continua com mais informações aqui no programa, porque a primeira-ministra da Nova Zelândia, Jacinda Ardern, disse em mensagem exibida pela TV neozelandesa na noite de ontem que não vai se candidatar à reeleição e que deverá renunciar até o começo de fevereiro. Ela não explicou os motivos que levaram à decisão, mas disse que não tem mais combustível para seguir na carreira e afirmou que acredita na vitória do Partido Trabalhista, sua legenda, nas próximas eleições. Abre aspas, depois de enfrentar 6 anos de grandes desafios, eu sou humana, os políticos são humanos. Damos tudo o que podemos, pelo tempo que pudermos, então é a hora. E para mim, é a hora, fecha aspas, disse Jacinda. Flávio Morgan, a primeira-ministra não explicou os reais motivos aí da renúncia, mas é importante a gente relembrar os fatos aí para a nossa audiência. Ela foi reeleita em 2020... defende aí políticas ambientais e nos últimos meses, inclusive, a revista Oeste aqui repercutiu, travou uma briga com agricultores ao anunciar um imposto sobre gases naturais de animais originado pelo processo aí de digestão dos rebanhos. Segundo o governo neozelandês, a medida poderia ajudar no combate ao aquecimento global. Em outubro do ano passado, agricultores e pecuaristas organizaram protestos usando tratores e caminhões em várias cidades da Nova Zelândia contra a proposta da primeira-ministra. Não sei se a gente tem essas imagens para mostrar. Comente sem rir, Flávio. Temos algumas imagens aí do tratoraço na Nova Zelândia. Aí, pode comentar, Flávio, sem rir, a Ana pediu, por favor. Eu não vou, não, Ana, desculpa, não vou te obedecer, não dá. É difícil traduzir fart tax sem pagar, sem pegar mal, né? O imposto sobre, vamos dizer, o pum da vaca, né? Porque é literalmente isso. Fart tax, what a joke. Essa ministra... eu tô tentando rir, gente. Desculpa a falta de profissionalismo, mas eu tenho que pedir também desculpa pela falta de profissionalismo dessa ministra, porque é a falta de profissionalismo, de seriedade, assim, sabe? De noção do ridículo, de, sei lá, contato com a realidade desta digníssima cidadã, que me impede de conseguir ter um pingo de seriedade. Ou seja, ela colocou um imposto sobre o pum da vaca. E, assim, não é um sketch do South Park, não é um episódio dos Simpsons, não é um vídeo do canal Hipócritas, entendeu? Não, nós estamos falando de uma ministra de verdade de um dos países mais ricos do mundo. A Nova Zelândia tem, salvo engano, duas ou três das cidades com maior IDH do mundo, das 10 cidades com maior IDH do mundo. Nova Zelândia, inclusive, para quem não sabe, é um dos países que é a menina dos ouros do pessoal do Great Reset, já que a gente está falando sobre o Fórum Econômico Mundial em Davos. A Nova Zelândia foi colocada, vários dos seus políticos estavam naquele site original do Great Reset, sabe aquele site que dizia ah, você não terá nada e será feliz. Aí depois eles apagaram o site. Tinha, por exemplo, a prefeita de Tóquio, tinha muita gente, a Europa inteira, né? Inclusive gente que já foi considerada de direita, conservadora por ali. Mas quem mais aparecia era o casal Meghan Markle, né? E o seu princeso maravilhoso. E a Nova Zelândia era sempre usada como modelo, ou seja, aqui o Great Reset vai funcionar, porque a população é pequena, um país extremamente próprio, né? É insular, afastado, uma população pequena para um país razoavelmente grande, né? Comparado a isso, então dá para você fazer um experimento ali, melhor do que daria para você fazer, por exemplo, na Islândia, né? Que tem muita aversão a esse tipo de experimentalismo. Agora, a esquerda mundial, ela tá numa sinuca de bico muito grande. As pessoas perguntam por que pessoas que já foram comunistas no passado, por exemplo, como Aldo Rebelo, que nós já entrevistamos aqui, no Estúdio Oeste, por que eles têm uma visão diferente dessa esquerda atual? Boa parte da contradição é a seguinte: eles querem ter um modelo de negócios, um modelo de gestão social, um modelo de política que é completamente afastado, inclusive, das democracias liberais do século XX. Ou seja, você vota, mas você vota simplesmente para fazer um teatrinho, né, meu amigo? Você vota lá para os partidos internamente decidirem as coisas por si, decidirem quem é que vai ser candidato à presidência do Senado, né, como está no...
na enquete aí do site da Revista Oeste, para depois, então, mandar alguns representantes específicos, né, que nunca são aqueles mais votados, para um lugarzinho como o Fórum lá de Davos. E eles decidiram um monte de coisa, a sua vida inteira, inclusive a sua privacidade, a sua vida pessoal, seus gostos, sua religião, seus valores morais, o que você vai fazer com a sua família, quem que é homem, quem que é mulher, todas essas coisas são decididas no convescote. Só que tem um problema. Todo o argumento deles para você abdicar da soberania das pessoas e pensar em um modelo transnacional, multipolar, nessas palavras bonitinhas que eles adoram usar, é com um discurso sempre envolvendo clima, internet, imigrações, saúde, principalmente com esses vírus, né, que atravessam países com toda rapidez, ou bactérias. E aí, você tem um pequeno problema. A realidade sempre se impõe. E aí, quando você é membro de um partido trabalhista, como é o PT da velha guarda, que o PT de hoje em dia já abdicou praticamente 100% disso, e como é um partido trabalhista britânico, ou neozelandês, ou australiano, ou canadense, você tem uma sinuca de bico. Você vai defender os trabalhadores que estão com vacas, que acontecem que elas, quando elas comem, elas acabam soltando um pum, e elas são trabalhadores, sabe, gente super simples ali, fazendeiro, dono de chácara, ou caminhoneiros também, né? Você pode reparar como são essas novas entidades, estão sempre ali na crista da onda. Ou você vai apoiar os bilionários? E ela vai lá e fala assim: olha, eu vou apoiar os bilionários sendo uma pessoa de esquerda, e ela acaba ficando com pouca popularidade. Acho que ela perdeu um pouco o discurso ali e falou assim: olha, entre defender o pum da vaca e abdicar, talvez seja melhor eu sair da minha vida abdicando. Ô, Ana, bem sugestiva essa fala da primeira-ministra aí que defende políticas ambientais, né? Não tenho mais combustível para seguir carreira. Parou, né? Pois é, ainda tem essa, é difícil não rir, né? Não custa lembrarmos que o Flávio usou exatamente a expressão pela saída dela, a realidade se impôs e vai se impor no mundo todo. Essa esquerda radical, não estou falando da esquerda aqui do social-democrata, né? O partido do Bill Clinton, por exemplo, que passou ali medidas junto com os republicanos que tinham a casa, o Senado, e, né, você pode ter discussões mais pontuais sobre programas sociais ou econômicos, mas essa atual esquerda no mundo e aqui nos Estados Unidos também, que é praticamente uma extensão do PSOL em tudo quanto é lugar, a realidade vai se impor para essa gente. Não tem como. A Jacinta, ela, em 2021, na variante Delta da Covid, ela estabeleceu de maneira restritiva e tirânica um lockdown nacional na Nova Zelândia, depois que um caso da variante Delta foi confirmado na Nova Zelândia. Então, isso tem um preço. Por mais que as pessoas, muitas pessoas no mundo, tentaram, ali as redes sociais falam muito do gado, né? Ah, fulano é gado. E teve muita gente ali como gado, né, durante, ou como ovelhinhas durante a pandemia. Não, tem que ficar em casa. Não, ciência, não pode questionar a vacina, não pode isso, não, o lockdown, ele prende, ele protege a população das variantes da Covid. Uma hora a realidade chega, um ano depois, dois anos, a realidade das vacinas vai chegar, já está chegando aqui nos Estados Unidos, a Cris deve estar acompanhando isso também, o próprio CDC agora já está falando, opa, tem muito caso de AVC, de miocardite, acho que está na hora da gente começar a falar se as vacinas realmente estão produzindo esses coágulos. Não adianta, a realidade uma hora vai se impor, se é daqui a um mês, daqui a um ano, daqui a dois, não adianta. E a realidade na Nova Zelândia, assim, pois, as pessoas falaram, peraí, vocês estão todos malucos, né? Então, o discurso é, não, vou cuidar da vida particular, fazer uma homenagem ao nosso querido Fiuza, né? Que essa gente, quando o governador João Dória decidiu sair, né, abandonar a vida política, é o que o Fiuza sempre fala, essa gente saiu da vida pública e voltou para a privada.
Tá certo. Cris Grêmio, além dessa polêmica aí do imposto animal, como diz lembrou bem a Ana Paula, a Nova Zelândia teve um dos lockdowns mais rigorosos do mundo, né? Essa lembrança da Ana aí em relação à pandemia é bem importante e eu tenho para mim, viu, Ana, que esse é um dos fatores mais importantes para essa decisão da primeira-ministra neozelandesa de sair da vida pública, de dar uma de Dória, né, e cuidar da sua vida quando não há mais, aparentemente, o que fazer na vida pública. Eu estava dando uma pesquisada rápida aqui no histórico mesmo da Jacinda Ardern. Ela foi acolhida pela, eu acho assim, que não só pela esquerda, mas pela população do mundo inteiro, com uma imagem de aquela governante carinhosa, quase a mãe ali que soube acolher seus eleitores, mas também os não eleitores, quando teve aquele episódio lamentável de um atentado terrorista numa mesquita em 2019, acho que todo mundo lembra, morreu gente, e ela foi lá, e enfim, eu lembro de quase foi dito algo parecido com o que a gente viu a esquerda dizendo aí quando o Alberto Fernandes venceu as eleições na Argentina, né? Como é bom ter um governo, né? Morar num país com um governo. Eu lembro que na época estava todo mundo meio invejando a Nova Zelândia pela qualidade, pela humanidade da primeira-ministra. E aí vieram outros momentos, teve uma erupção vulcânica naquele mesmo ano também, ela enfrentou algumas bombas muito pesadas mesmo para quem é governante jovem, ela tem hoje 42 anos. Só que realmente depois ela adotou essa pauta ESG aí, pelo jeito, essa pauta, né, Flávia? É a primeira governante que cai depois de adotar a pauta ESG, acho que vai ter muita surpresa nesse sentido aí pelos próximos anos, todo mundo, né, os iluminados de Davos e Companhia Limitada achando que o mundo precisa se render a essa pauta, parece que as populações não estão concordando muito com isso. E teve toda a questão da pandemia, sim. Então, Ana, eu levantei aqui os dados mais divulgados. O lockdown na Nova Zelândia, que foi violento, foi depois de apenas 100 casos detectados. 100 casos e o país inteirinho parado. Isso resultou numa queda no PIB de 12% em junho de 2020, que foi ali o primeiro trimestre medido depois do início dos lockdowns da pandemia. Pelo que consta, foi a maior queda trimestral da história da economia neozelandesa. Então, não é pouco. A população, obviamente, que se ressente em relação a isso. Mas tem também todas as polêmicas das vacinas, da segregação que foi imposta no mundo inteiro e lá também com os malditos passaportes vacinais que estão, sim, provocando agora uma reviravolta no mundo, porque muita gente já questiona isso. A gente viu um vídeo viralizar essa semana aí, ontem, parece, do CEO da Pfizer, acho que foi lá em Davos mesmo, sendo pressionado pela imprensa a responder várias perguntas sobre excesso de morte súbita, miocardite, se haveria indenização para os governos que acreditaram nos estudos falsos apresentados pela indústria farmacêutica, enfim, ele quieto, não respondendo. Mas a Jacinda, só para terminar aqui, a gente saber o histórico, ela está no Partido Trabalhista, que é o PT neozelandês, desde os 17 anos, está com 42 agora. Ela foi presidente da União Internacional da Juventude Socialista. Ela foi a mais jovem parlamentar da Nova Zelândia aos 28 anos, uma espécie de um Nicolas Ferreira de lá, só que com viés de esquerda e, pelo jeito, esquerda radical, né? E aí ela começou a abraçar também toda essa pauta woke aí, que uma parte considerável do mundo rejeita e rejeita com muita veemência. Por exemplo, ela é da igreja Mormon, que não aceita o casamento gay, e ela se opôs à igreja para adotar uma postura pró-casamento gay, pró-pauta LGBT. Então, essas coisas todas vão desgastando o governante. Acho que todo esse pacote aí está por trás da desistência dela da vida pública. Paula. Diga lá, Ana. É só um pequeno comentário, fazer um exercício aqui de imaginação. O Flávio também gosta muito, eu sou apaixonada por história, Primeira Guerra, Segunda Guerra, então, são assuntos que eu gosto muito, né? Os grandes ícones da história mundial, defensores da liberdade, Churchill, Thatcher, Reagan, enfim, todos esses líderes mundiais, pensem vocês, vamos fazer um exercício aqui, no passado, esses homens decidindo sobre
guerras, estratégias militares, reformas tributárias e alianças. Imaginem esses homens e mulheres falando: o que o senhor acha da gente taxar, cobrar impostos sobre o pum da vaca? E aí, Flávio, algum palpite? Como seria a discussão? Eu tenho um palpite histórico, inclusive. Se você for para Londres, não deixe de frequentar, né? Dar uma visitinha ali. No bunker do Churchill, né, que fica ali do lado do parlamento, não é uma visita super agradável, né, porque você está de fato num bunker onde foi decidido, né, muitos dos sumos ali da Segunda Guerra Mundial. Churchill, eu tenho muitas críticas a ele, apesar do que ele fez em Dunkirk, né, que foi quando você teve uma virada ali e a partir daquele momento você teve certeza de que a Alemanha perderia a Segunda Guerra, era só questão de saber em quanto tempo. Mas o Churchill, ele fala o tempo todo, né, que a vitória estaria na cozinha. Tem botões para você comprar, na minha geladeira tem um, inclusive, né, falando: ó, a vitória está na cozinha, coma menos pão e cuide mais de comer carne. É interessante a gente pensar nisso, eu tô falando sério aqui, tá? Porque eles estavam com uma preocupação de mandar a carne, ou seja, a proteína, aquilo que dá força, para o front. E aproveitar nesses carboidratos e tal, falar assim: ah, isso aí é só energia, então coma menos, mande os carboidratos ali para os soldados comerem junto com a proteína. E hoje a gente está tendo uma política, acabei de escrever aqui, ó. A gente precisa falar sobre a vacafobia. A cultura woke, ela odeia vacas. Eu não sei qual o problema deles com vaca. Não pode ver uma vaca que já querem, sei lá, fazer um sacrifício, ritual pagão, não sei o que que é. Para falar: ó, não pode ter vacas aqui, a gente tem que acabar com todas as vacas do mundo, está acontecendo um genocídio aí de vacas. Eles falam isso por causa de aquecimento global, por causa de pum de vaca, falando pra gente não ter vaca. E nós precisamos lembrar de uma coisa que o Michael Stossel sempre comenta, que se você quiser preservar de fato um animal, a primeira coisa que você precisa fazer é comê-lo. É por isso que os búfalos estão em risco de extinção nos Estados Unidos e a vaca não. Ou seja, você cuida da vaca porque você quer manter a continuidade dela para você poder comê-la. Aí vem todo esse papinho, né, de: ai, mas o pum da vaca, ah, mas não sei mais o que. Até o cara que criou a tese do buraco da camada de ozônio, ele já falou: ó, a vaca não tem nada a ver com essa história aí, não. O buraco abre e fecha, né? Um evento, às vezes, muitas vezes natural, não tem essa politicagem que foi feita em cima disso. Mas eu fico impressionado com a vacofobia, né? Cultura woke, vegan e tal, tá supostamente querendo proteger a vaca, sendo que as vacas vão sumir com toda essa verborréia aí. Agora, 18 horas e 27 minutos, estamos ao vivo na plataforma Rumble. A gente convida você que está nos acompanhando. Não esqueça de deixar o seu like, deixar o seu comentário, interagir no chat, é muito importante para a gente. Divulgue e compartilhe nas redes sociais, que agora nós estamos aqui na plataforma Rumble. Mais de 88, quase 90 mil inscritos aqui na nossa plataforma. A gente quer chegar a 100 mil até amanhã, para isso a gente precisa do seu apoio. Então, compartilhe o link para que outras pessoas também possam chegar até aqui, acompanhar o programa Oeste Sem Filtro, que vai ao ar de segunda a sexta-feira às 17h45, além aqui do programa Oeste Sem Filtro, Estúdio Oeste, que é também comandado aqui pelo Flávio Morgan. Cris Grêmio também participa do Estúdio Oeste toda quinta-feira com Silvio Navarro, e também o programa As Liberais, toda a grade da programação da Revista Oeste, agora aqui na plataforma Rumble. Então não esqueça de se inscrever, deixar o seu comentário e o seu like, e também, pessoal, não esqueça de participar da nossa enquete no site da Revista Oeste, revistaoeste.com. É só clicar para responder quem você gostaria para ser o novo presidente do Senado. Dia 1º de fevereiro tem eleições para a presidência do Senado. A gente então pede a você que participe da nossa enquete, e amanhã a gente vai dar o resultado aqui no final do programa Oeste Sem Filtro. Agora 18 horas 29 minutos e é hora de entrevista no Oeste Sem Filtro. E para comentar as falas da ministra do Meio Ambiente, Marina Silva, no Fórum de Davos, a política ambiental da primeira-ministra da Nova Zelândia e outros assuntos, nós vamos conversar com o climatologista Ricardo Felício. Boa noite, Felício. Muito obrigada pela sua participação aqui no programa Oeste Sem Filtro. O senhor me ouve bem? Ouço sim, espero que seja tudo bem com todos vocês. Boa noite, obrigado pela oportunidade de estar aqui com ilustres colegas, fazendo aí um bom debate.
Maravilha. Bom, a gente já comentou bastante sobre essa polêmica da primeira-ministra da Nova Zelândia, mas agora eu gostaria da avaliação de um especialista sobre essa política de cobrança de taxa e sobre a emissão de gases naturais de animais na Nova Zelândia. Essa medida, ela pode causar alguma alteração significativa em termos climáticos, Felício? Explica para a gente de uma forma bem didática para quem está nos acompanhando. Tá, perfeito. Primeiramente que a própria questão que envolve aí, gases de efeito estufa é uma coisa que é bastante controversa, porque isso aí não tem evidência científica. Já começa por aí. Se o CO2 presente na atmosfera está numa quantidade de 300 partes por milhão, o metano, que seria aí o gás responsável, veja só, ele é medido então em bilhões, em partes por bilhão, ou seja, são três ordens de grandeza abaixo. Só para as pessoas terem uma noção de quanto metano nós temos na atmosfera, o número é 0,30 seguidos, depois vem um 18. Então, falando 0,00018%, ou seja, é praticamente nada na atmosfera. O metano é um grande vilão criado também, vamos dizer assim, nesse conceito de gás de efeito estufa, só que a gente gosta de dizer que é o gás vira-casaca, porque ele nunca coopera com o pessoal do aquecimento global, né? Porque ele está sempre diminuindo, depois ele sobe um pouquinho, depois ele diminui de novo, e a maior parte das fontes de emissão de metano, mas assim, é gigantescamente maior do que qualquer fonte humana, são as fontes naturais. Ah, então, os oceanos, vulcões, pântanos, tá? Decomposição de material orgânico. Então, jamais, primeiramente, isso vai acontecer, de que o metano vai interferir no clima. Então, não passa mais de uma bobagem, né, institucionalizada através aí do IPCC, que é o painel do clima da ONU, agora incriminando os grandes rebanhos mundiais. Claro, né, eles querem reduzir a comida do planeta. Eles têm um outro objetivo por trás disso, mas aí vão agora, né, atacar aí o metano e a Jacinda, que graças a Deus está indo embora desse pesadelo que ela fez na Nova Zelândia, ela foi uma das primeiras aí a fazer esse laboratório, né, de tentar experimentar, taxar aí os rebanhos dos neozelandeses. Obviamente, com toda a sua política, como os colegas já discutiram aqui, de lockdowns, de não deixar a economia andar, ela teve, criou inflação, criou elevação de preços e os alimentos também subiram demais. Então, o custo de vida na Nova Zelândia, enfim, encareceu absurdamente. E aí, né, o partido dela, que é uma espécie de, não digo PT, mas um PSOL, né, tendo em vista que ela é uma figurinha feita aí dos grandes líderes globais do Klaus Schwab, né, os verdadeiros filhos do capeta, ela está aí fazendo parte desse programa, vamos dizer assim, de redução, na verdade, é de comida no planeta. Nós estamos conversando ao vivo com o climatologista Ricardo Felício. Quem pergunta agora é Ana Paula Henkel. Muito boa noite, professor. Um prazer tê-lo aqui. Bom, primeiro gostaria de agradecê-lo por tanto conhecimento. Consumo muito seu material, seus vídeos, seus artigos. Aprendo demais. Saiu uma notícia agora que durante o Fórum Econômico Mundial, o presidente da Siemens, Jim Heidemann, ele pediu que 1 bilhão de pessoas parem de comer carne pelo meio ambiente. Aí abro aspas para o presidente da Siemens. Se 1 bilhão de pessoas pararem de comer carne, eu digo, isso terá um grande impacto, só que um impacto nas pessoas, né, professor? Não, como o senhor disse, nenhum impacto no meio ambiente. Mas a minha pergunta sai um pouco desse assunto e cai num assunto muito discutido aqui na Califórnia, que passou uma legislação que até 2035 não poderemos mais comprar carros com combustíveis, álcool, diesel, enfim, gasolina. Tudo vai ter que ser carro elétrico. No entanto, professor, há mais ou menos 3-4 meses, o governador da Califórnia pediu para que as pessoas que tivessem carros elétricos tirassem os carros da tomada, porque nós estávamos com um problema no grid de energia elétrica, pediu que não ligássemos o ar-condicionado ou os aquecedores, e aí
levantou-se uma discussão de um outro ambientalista que eu respeito muito, que é o Michael Schellenberger, sobre a energia nuclear. E eu queria que o senhor desse a sua opinião em relação a isso, que, pelo que eu ando lendo, é uma energia muito limpa, mas ainda, quando as pessoas falam energia nuclear, vem uma aura de preconceito. Perfeito. É, a energia, na sua ampla forma de ser criada, na verdade, transformada, ela passa por diversos tipos de processos. Então, nós estamos vendo a eficiência energética quanto à sua geração. E nesse caso, nesse quesito, né, a quantidade maior de energia produzida no menor espaço possível continua sendo a nuclear. Todas as outras são muito menos eficientes. Imagina só os moinhos eólicos, olha o tamanho do espaço que eles tomam, vastas pradarias, então, e gera uma energia extremamente ineficiente. Pouca gente sabe, né? Mas os parques eólicos consomem energia também, porque no momento que eles não estão funcionando, não estão gerando energia, eles precisam virar aquelas pás para que elas não fiquem com efeito de memória. Então tem motor a diesel que faz a pá girar, consome o motor elétrico também. Então os parques eólicos também consomem energia. Então, de fato, as energias que têm a maior, vamos dizer assim, rentabilidade, inclusive a pilha do urânio, né? A pilha, o combustível nuclear do urânio, o preço caiu tanto agora na segunda década do século XXI, que quase foram à falência. É uma coisa assim meio disparate, mas como assim? Você tem um alto custo para desenvolver uma usina nuclear, mas depois o consumo ativo dessa usina, exceto a parte de manutenção, ela é muito baixa. Um exemplo bem clássico que eu gosto de utilizar, as usinas nucleares do Brasil, todo o lixo nuclear continua dentro de uma piscina dentro de Angra. Nós estamos aí com quase 40 anos de utilização de energia nuclear e todo o lixo nuclear está dentro de uma piscina. Né? Então é uma energia que realmente ela é muito eficiente. E nós estamos falando ainda de gerações antigas, cada vez mais os geradores nucleares, né, os reatores nucleares estão sendo desenvolvidos, estão avançando. Hoje tem reatores nucleares que já fazem reciclagem do material nuclear, portanto ele é reutilizado. A Noruega já está trabalhando bastante em cima disso. Né? E também alguns reatores nucleares, onde a Alemanha e a Rússia estão na frente nessa pesquisa, eles praticamente não têm mais lixo nuclear, eles consomem tudo. Até chegar aí, né, praticamente em próximos 15 a 20 anos, já em operação comercial, os reatores de fusão, que também são um tipo de energia nuclear, só que aí é uma energia totalmente limpa. Então, ao meu ver, o que está acontecendo nesse cenário onde você tem no terceiro grupo de trabalho do IPCC, que pouca gente sabe, né, você tem lá o climático, que é o primeiro grupo de trabalho, o segundo, que eu chamo que é a ira divina, quando eles ficam fazendo todas aquelas projeções ridículas que o mundo vai acabar, etc. e tal, mas o terceiro vem lá com as soluções, é a mágica, que é o catálogo de produtos. Ali, na verdade, eles estão vendendo esses tipos de energia que são altamente ineficientes para ganhar tempo. Porque a partir do momento que todos os países se submetem ao Acordo de Paris, fazendo lá as suas contribuições, que de, vamos dizer, voluntárias passam a ser coercivas, como também está acontecendo no Brasil, para quem não sabe, foi aprovado um projeto de lei para tornar as metas voluntárias do Acordo de Paris obrigatórias para nós brasileiros, e é que eu sempre chamo a atenção que essa conta, quem vai pagar são os países em desenvolvimento, principalmente o Brasil, né? Para nós é obrigatório, para eles vamos ver o que acontece, né? Eles estão ganhando esse tempo para que depois, quando eles tiverem essa mágica, né? Nós temos a energia de fusão nuclear, patentes, tecnologia, nós seremos obrigados a comprar. Então, no fundo, minha cara Ana, o que está acontecendo é isso, eles estão ganhando um tempo vendendo uma energia altamente ineficiente que não consegue realmente suprir as necessidades de um país em desenvolvimento. Veja só, a Califórnia, que já é um estado bastante desenvolvido, já está passando por esses problemas, imagina nós, o Brasil. E quando a gente fala de carro elétrico, significa, eu chamo de não carro, né? É não ter carro, imagina só. Carro elétrico, por exemplo, na Flórida, chegando um furacão categoria 4. O pessoal esperando o carro na tomada para poder fazer lá, né, uma mandatória evacuation, por exemplo. Nós estamos conversando com o climatologista Ricardo Felício. Pergunta agora é de Flávio Morgan.
Professor, uma honra enorme estar conversando com o senhor. Sempre acompanhei seu trabalho, vendo justamente as críticas, né, de onde vêm aquelas críticas muito curiosas que são o que não nos dá gás para tudo, né? O senhor estava comentando agora sobre os produtos que eles tentam vender. Eu lembro de um meme que rodou a internet, né, no auge da pandemia, que era de um canudinho de papel, como agora para tudo quanto é lugar, né? Tem um canudinho de papel, e ele vem no plástico. Então, eu acho que boa parte vem no plásticozinho, né? Pra você arrancar o plástico, aí você pega o canudinho de papel para você não gastar plástico. Eu acho que boa parte do que está acontecendo nessa narrativa climatológica de apocalíptica, né? O mundo vai acabar não sei quando. Falavam isso do petróleo também. Na década de 50, uma capa da revista Time falava sobre o risco de uma nova era glacial. E agora, né, até o livro que a Ana apresentou aqui anteontem, né, que era um urso, assim, a capa do livro era um urso sozinho, né, no meio de um bloquinho de gelo, né? Ninguém lembra que o urso polar, ele nada pra caramba, o jeito dele caçar é justamente ficando nesses pequenos bloquinhos pra ele conseguir caçar direito. Aí dá a impressão, né, que ele tava num continente enorme, agora tá lá numa ilha porque tá tudo derretendo, né, as calotas polares estão derretendo. E esses produtos que apresento agora, por exemplo, tem a proteína de grilo, né, que já foi aprovada pela União Europeia. Nós aqui na Revista Oeste já divulgamos isso. A capa da Revista Oeste da semana passada foi um artigo do Guzo falando justamente sobre essa histeria climática. Mas eu queria, só lembrando aqui da Nova Zelândia, né? Um outro meme que também circulou foi assim, uma imagem aérea, né, da maior prisão do mundo. E quando você ia olhar a imagem, era a Oceania, né, a Austrália e a Nova Zelândia com esses lockdowns bizarros. Mas eu queria perguntar para o senhor sobre a produção científica, porque do que eu vejo, se eu disser, ó, eu não sou da área científica, da área técnica, eu sou da área de literatura, mas se eu quiser fazer um trabalho científico sobre aquecimento global e falar assim, o aquecimento global existe, vai matar todo mundo, nós precisamos reduzir a população mundial para um bilhão no máximo, por conta do aquecimento global, eu acho que eu vou ganhar rios de dinheiro. Vai estar um monte de entidades me pagando isso. Teve até um caso recente, não faz nem 10 anos que... Aliás, faz muito pouco tempo, né? Acho que foi uns 2, 3 anos que isso aconteceu, que um artigo científico ganhou, foi laureado. E ele foi colocado, foi escrito inteiro no recurso de autocompletar, né, da Apple. A produção científica está realmente, assim, decaiu neste nível? Não tem para onde fugir agora? Eu já me questiono se existe ciência, né? Porque o negócio está ficando tão absurdo. Por exemplo, a revista Nature, há mais de 10 anos, uns 12 anos atrás, ela dizia que só publicaria artigos de pessoas que corroborassem com o assunto, né? Porque todos os outros que são céticos, e ceticismo faz parte do bom andar científico, ela chamava os caras de negacionistas. E tem lá o edital até hoje, né? Ah, esses caras só sabem negar, negar e negar os fatos. Eu falei, que fatos? Porque mudança climática é pleonasmo, porque clima não é estático. Quando o cara fala que a atmosfera é estável, eu nunca vi uma estabilidade em lugar nenhum. Tudo é mutável, tudo continua em eterna mudança e, portanto, a gente chama isso de variabilidade climática. Ora, então você pega um fenômeno natural que é a variabilidade climática, transforma no nome de mudança climática, que você não sabe qual é o estado A e nem qual é o estado B final, e ainda atribui ao homem essa mudança de A para B. Então, eu sempre estou dizendo já há alguns anos, não vai me causar nenhuma surpresa o pessoal dizer que amanhã vai nascer o sol e é culpa do homem, é a mesma coisa. Né? Então, que o clima varia, não existe um clima global, não existe mudança climática, o clima é variável e faz parte do trabalho da climatologia entender esses padrões, e esses padrões jamais serão globais, porque não dá para você pegar uma temperatura que varia de menos 80 no núcleo da Antártica a mais 60, 70 graus no núcleo do deserto do Saara e falar que o planeta Terra tem uma temperatura média do seu umbigo, né? São mais de 310 milhões de quilômetros quadrados, né? E você falar que você tem uma temperatura média e que essa temperatura média está variando meio grau, é que eu falo assim, como é que vocês podem, né, querer medir micro em cima do macro? Porque
as variações de temperaturas que esses sujeitos utilizam, e isso é a prova cabal e fundamental que nenhum deles pertence à escola nenhuma, nem de meteorologia e nem de climatologia, que eles estão trabalhando em centésimos de graus Celsius. Centésimos de graus Celsius, né, contra milhões de quilômetros quadrados. Eles não estão medindo coisa nenhuma. Isso é uma verdadeira bobagem. Hoje, se você perguntar qual é a temperatura média efetiva do planeta Terra, ninguém sabe responder. Nem os nossos colegas, que também são céticos, que utilizam as plataformas espaciais fazendo medidas, porque eles fazem medidas de um substrato da atmosfera. Então, eles pegam a troposfera, que é a primeira camada, e fazem uma medida do substrato inferior, o médio e o superior. Então, não é a representação da temperatura que nós temos, de fato, na superfície, aproximadamente a 2 metros só de altura do solo. Então, isso realmente não significa absolutamente nada. É um valor que você tem lá para fazer uma comparação com uma série de 30 anos, mas isso não tem nenhum significado climatológico específico. Ainda mais que nós descobrimos recentemente, os trabalhos estão evoluindo dos últimos 20 anos, que vocês já devem ter ouvido, todos os senhores, com certeza, que eles só sabem falar que as temperaturas nunca estiveram tão altas no século XXI, né? Esses últimos 20 anos as temperaturas estão mais altas que toda a série. Bom, mas também se descobriu com todos esses trabalhos, incluindo NASA, pesquisadores alemães, australianos, argentinos, japoneses, todo mundo descobriu o quê? Que o saldo de radiação na atmosfera, ou seja, a quantidade de energia que chega do Sol, embora o Sol esteja num período de quietude, que a gente chama, na atividade está menor, o saldo de radiação está maior. E por quê? Porque as nuvens, a quantidade de nuvens no planeta diminuiu 2%. Então vejam só, 2% a menos de nuvens no planeta, 510 milhões de quilômetros quadrados, é o verdadeiro responsável pelas temperaturas um pouquinho mais elevadas que os satélites estão medindo, não na superfície. Então, aí você pergunta para o IPCC, IPCC, o que vocês sabem de nuvens? A resposta deles é, não sabemos absolutamente nada. E a prova disso acontece no quinto relatório, quando eles tentaram simular o subsistema de nuvens nos seus modelos e a coisa arrasou, né? Porque ou o planeta virava a sucursal do capeta ou virava uma bola de gelo, eles não sabiam dar a resposta para esse problema. Então, de fato, né, quando a gente faz a última pergunta, o que, que a gente ainda sabe de clima, a gente sabe muito pouco. Então, nortear políticas públicas globais que vão orientar todo o futuro da humanidade num conhecimento extremamente escasso, que é climatologia, é um gigantesco engodo. Professor, só uma dúvida. Esses 2% de redução de nuvens no planeta foi em quanto tempo? Em 20 anos. Bom, quem pergunta agora é Cristina Grêmio. Professor, boa noite. Vou endossar aqui o coro e dizer que é um prazer também estar conversando com o senhor. Sou mais uma consumidora dos seus vídeos, dos seus artigos, aprendo muito também com eles. E queria que o senhor desse uma explicada para quem eventualmente não tenha ouvido ainda as suas explicações sobre a questão do Acordo de Paris, essa tentativa global de reduzir a temperatura da Terra em 1,5 graus até a data não sei quanto, e que eles acham que é possível com a população de 8 bilhões de pessoas hoje, usando os transportes que a gente usa, os combustíveis que a gente usa, chegar aos níveis de poluição pré-industrial. É possível? E se fosse possível, o clima voltaria ao que era na era anterior à indústria? Perfeito. Só vou definir alguns pontos importantes, porque o CO2 não pode ser tratado como um poluente, como tanto eles querem desde o governo Obama, né? O governo Obama, democrata, quis colocar lá o CO2 como a lista de poluentes. O CO2 é o gás da vida. Sem CO2 na atmosfera, a vida do planeta simplesmente se extingue. Pode ficar nos oceanos um tempo, mas para o próprio gradiente de temperatura, os gases que saem do oceano vão para a atmosfera. Se ele realmente sumisse, a vida do planeta simplesmente acabaria. Nós todos somos base de carbono. Então, logo de cara, quem está nos ouvindo já entenda. Quando você quer tirar carbono da atmosfera, você está querendo acabar com a vida na Terra. É exatamente o que essa gente quer, né? Quando eles querem reduzir a agricultura, reduzir rebanhos, reduzir CO2, eles estão levando realmente à extinção
né, da vida no planeta Terra. Por que você está dizendo isso, professor? Porque nós estamos passando um dos períodos onde você tem a menor quantidade de CO2 na atmosfera. Num passado não muito distante, nós tivemos uma medida ainda um pouco menor, e a paleontologia mostra que quase a classe toda de planta C3 ia desaparecer. É por um milagre que não desapareceu. Então, a primeira coisa que a gente tem que mostrar para as pessoas é que CO2 não é um poluente. Segundo, então, o CO2 também não controla o clima da Terra. Por quê? Eu parei de ficar discutindo com esses sujeitos, se esquenta, se esfria, nada. Eu quero agora que vocês me provem que o CO2 controla o clima da Terra, porque nunca fez isso no passado, não faz no presente, muito menos fará no futuro. Então, veja só, quando você faz uma política toda ambiental, climática, dizendo que o gás CO2 é o cara que é o grande dirigidor, né, o driver, que eles colocam assim nos seus textos, do clima, você está cometendo um erro epistemológico gigantesco. Né? Então, não é o CO2 que faz qualquer tipo de variação do clima. Ele é totalmente inerte, isso é uma molécula apolar, mas não faz nada. Se incidir uma radiação de onda longa sobre ele, simplesmente vai aquecer a molécula do lado. E acabou. E a gente nem sequer encontra esse tipo de elevação de temperatura na troposfera, na média e alta troposfera, onde ele estaria lá, né, aparecendo uma tal de mancha quente que os modelos do IPCC tentam colocar para a sociedade, mas a atmosfera real, né, o mundo real não mostra isso, só mostra nos seus modelos de computador. Então, veja só, não adianta nada você querer fazer uma política climática baseada em CO2 e atrelar esse CO2 à existência de 8 bilhões de pessoas. Né? Então, isso é um jogo muito perigoso, muito perverso, porque você está dizendo para essas pessoas que o CO2 que está na atmosfera existe por causa delas. Então, como é que eu tiro esse CO2 da atmosfera? Tirando pessoas? E aí a gente chega numa discussão filosófica do que é desenvolvimento sustentável. Desenvolvimento sustentável é desenvolvimento zero. E como é que eu chego no desenvolvimento zero? Né? Reduzindo os excedentes populacionais, como, né, já vem aí na teoria malthusiana, que é bastante antiga, que hoje está na sua quarta, vamos dizer, a sua quarta ordem de revolução, onde você tinha lá depois os progressistas, você tinha os revisionistas, e hoje eles se juntaram e formam aí, né, vamos dizer assim, um eco-malthusianismo, que seria aí a quarta ordem aí desta teoria, que não tem nada de teoria. Professor, vou pedir para o senhor continuar conosco, já que a gente está tratando aí de tema ambiental, para a gente ver agora um vídeo da ativista Greta Thunberg. As imagens revelam que a detenção da jovem na Alemanha durante um ato na última terça-feira teria sido uma encenação. Ela e outros ambientalistas protestavam contra a demolição de uma vila. Detalhe, a demolição busca expandir uma mina de carvão mineral por causa da crise energética na Europa. A gente está sem o áudio aqui. Professor, eu gostaria do seu comentário em relação a essa cena. Nós até mostramos aqui, comentamos no programa, né? E detalhe, ela protestava contra a demolição aí de uma vila na Alemanha, que buscava, então, expandir uma mina de carvão mineral por causa da crise energética que a gente sabe que a Europa está vivendo, muito em razão aí da guerra na Ucrânia. Logo que eu vi a primeira vez essa cena, eu já achei que era uma fraude, né? E aí já está constatado que é uma fraude, é uma encenação mesmo, né? Ela faz parte desse pacote de mentiras, né? Eles vão fazendo esse tipo de atitudes, vamos fazer uma discussão aqui sobre o uso de carvão e tudo mais, lembrando que a Alemanha, né, a dita tão verde, que, né, gosta de tanto pregar aí a sua, vamos dizer assim, a sua agenda verde para o mundo, principalmente aqui no Brasil, para pouca gente sabe, o cadastro ambiental rural, uma boa parte dele foi financiado com fundos da Alemanha, quer dizer, é uma ingerência de um outro estado sobre a nação brasileira, com outras todas que estão acontecendo aí, da qual a Marina Silva, inclusive, vai lá buscar dinheiro, né? Então, são ingerências que nós temos dentro do nosso estado. Então, pouca gente sabe disso, que quando eles fecharam as suas usinas nucleares, eles partiram para as eólicas. Só que na Alemanha tem um pequeno problema, né? Neva demais, as temperaturas ficam abaixo de zero e acha-se, estima-se que tem mais de 600
1.000 torres eólicas. Então, era um problema gigantesco geração de energia elétrica, porque as torres eólicas simplesmente congelavam, paravam de funcionar. Né? E foi há exatos 13 anos agora, quase 13 anos, que a Procon, que era uma empresa de geração de energia elétrica gigantesca, que pegou o fundo de pensão, agora a gente ouve pegar fundo de pensão, a gente lembra de um partido legal, né? Pegou o fundo de pensão dos velhinhos da Alemanha, prometeu um lucro gigantesco para eles, porque estavam investindo em energia eólica, e a empresa faliu, não gerou nada. E aí a Angela Merkel, né, com aquele cinismo e aquela hipocrisia toda, passou aí a abrir usinas que usam carvão, que é o lignito, um dos piores carvões que nós temos, é bastante poluente. Tem gente que fala, não, mas eles têm filtros que tiram o enxofre, né? Na verdade é um enxofre, aí sim é um poluente, não é o CO2, mas tira o enxofre da atmosfera. Mas aí a gente pode lembrar daquela, né, daquela sem vergonhice que aconteceu com uma empresa de automóveis, é chamado Dieselgate, da qual, de novo, os modelos de laboratório simulavam que os automóveis não soltavam os poluentes. Então, eu não acredito, né? A gente só acredita em Deus, todos os outros apresentem os seus dados, uma frase famosa aí na ciência. Então, para mim, isso aí é uma enorme fraude, só para fazer, vamos dizer assim, um diz que me diz, né? Nós estamos aqui protestando na Alemanha, a cumplicidade da polícia é uma coisa vergonhosa na Europa, a gente sabe muito bem que eles aí tratam bastante bem aí os seus ativistas ambientais, levam um suquinho em embalagem Tetra Pak, né, que eles gostam de falar que faz mal para o meio ambiente, e por aí vai. Agora 18 horas e 55 minutos, nós conversamos ao vivo com o climatologista Ricardo Felício. Professor, muito obrigada pela sua participação aqui no programa Oeste Sem Filtro, até uma próxima. Muito obrigado pela oportunidade, um grande abraço para todos, fiquem com Deus. Quero lembrar você que nos acompanha, estamos ao vivo na plataforma Rumble, mais de 44 mil pessoas nos acompanhando aqui simultaneamente, ao vivo. Não esqueça de deixar o seu like, o seu comentário, participar do chat e de se inscrever na plataforma para a gente chegar aí a 100 mil inscritos aqui na plataforma do Rumble. Também quero lembrar vocês para responder a nossa enquete que está lá no site revistaoeste.com, está aí na tela. Nossa enquete, quem você escolheria para presidir o Senado amanhã? Amanhã, ao final do programa aqui, Oeste Sem Filtro, a gente vai dar a resposta. Então, corre lá rapidinho para responder a essa enquete aqui do programa. E os juros futuros começaram em alta hoje depois das críticas de Lula à independência do Banco Central e a atual meta de inflação definida pelo Conselho Monetário Nacional. Foi durante uma entrevista à Globo News. Acompanhe os trechos. Não temos? Esse país se brigou muito para ter um Banco Central independente, achando que ia melhorar o quê? Eu posso te dizer com a minha experiência, é uma bobagem achar que um presidente do Banco Central independente vai fazer mais do que fez o Banco Central quando o presidente é quem indicava. Eu duvido que esse presidente do Banco Central seja mais independente do que foi o Meirelles. Duvido. Por que que o Banco Independente, a inflação está do jeito que está, sabe, e o juro está do jeito que está? O petista ainda tirou o mérito dos empresários brasileiros. Quando o PIB cresce, só tem sentido esse PIB crescer se o crescimento dele for distribuído entre as pessoas que fizeram ele crescer. Não são os empresários que fazem ele crescer, são os trabalhadores. O empresário não ganha muito dinheiro porque ele trabalhou, ele ganha muito dinheiro porque os trabalhadores dele trabalham. Eu, sinceramente, é uma decisão do Congresso Nacional, não é minha. Portanto, os partidos políticos na Câmara e no Senado é que vão decidir. Mas se por acaso eles me pedissem um conselho, sabe que é difícil pedir conselho, eu dizia, não faça o CPI, porque não vai ajudar. Cris Grêmio, eu começo com você agora. Vários assuntos para a gente destrinchar aí do presidente Lula, né? Falou sobre a questão da independência do Banco Central, demonização dos empresários e também sobre a questão da CPI, das manifestações, que ele disse que seria muita confusão, muito confuso. Eu acho que eu me sinto aqui no lugar de representante mesmo da nossa audiência, que eu duvido alguma pessoa que esteja nos assistindo e que fique feliz diante dessa figura que a gente acabou de mostrar, é de embrulhar o estômago. Realmente é um sofrimento ter que ouvir essa voz, esse ou seja, parece que é um grande entendido das coisas, não entende nada,
Talvez ele devesse dar aula, então, para o Haddad, já que ele é tão entendido, né, de economia, e o Haddad está capengando lá, pagando mico em Davos, já que ele acha que Banco Central Independente é uma bobagem. Talvez ele, o ministro da economia dele, devessem ter uma conversa sobre economia. É triste, viu? Mas eu queria focar numa lembrança que me ocorreu aqui enquanto eu ouvi essas três declarações aí, falando do PIB, do Banco Central Independente, e que ele é contra a CPI, porque CPI só pode criar confusão, é desnecessária. Mudou de opinião bem rapidinho, né? Ano passado, quando o PT estava lá fazendo aquele barulho danado na CPI fake da Covid, que não tinha nada ali a ser investigado, e toda hora traziam um novo factoide, não conseguiram provar nada, tanto que era tudo muito vazio. Ele pensava de outra forma, pelo menos o PT dele pensava de outra forma, porque fazia muito barulho, né? Mas me veio à cabeça a declaração de Ciro Gomes, que aliás está bem sumido, né? Que Lula é um encantador de sereias. É o que me parece mesmo. Ali, no caso, a sereia era a Natuza Neri, e ele encantando a Natuza e a sua audiência desavisada. E aí, Flávio? Olha, de novo, é muita coisa para comentar do Lula em muito pouco tempo, né? Eu começaria, já que ele está falando do Meirelles, que ele também comente do Guido Mantega, por exemplo, né? Dos presidentes do Banco Central ali da época da Dilma. Porque a Dilma, ela é essa figura oculta na história brasileira que a esquerda tenta fingir que não aconteceu, né? O período Dilma, 6 anos ali, 5 anos e meio de período Dilma, são uma coisa meio esquecida na história brasileira, para você, sei lá, não ter que defender o que foi, né, o desastre de Banco Central que foi o governo Dilma. Banco Central Independente tem até, por exemplo, Milton Friedman, ele não era tão a favor assim. Só que todos os lugares do mundo entendem uma coisa. Vamos tentar explicar uma coisa muito complicada do economês de uma maneira mais ou menos humana. O que o Banco Central faz na prática é imprimir dinheiro. A grande questão, todos as análises, o que os economistas fazem com aqueles gráficos dificílimos, etc., é saber o impacto de você imprimir dinheiro, mas na prática o que o Banco Central faz é unicamente imprimir dinheiro. O que ele quer com um Banco Central que não seja independente é dizer, olha, se eu imprimir dinheiro à vontade, eu vou ter como pagar todo mundo. Uma hora essa conta vem. Impressão de dinheiro é uma coisa que as pessoas acreditavam na Idade Média, né? Ficar procurando lá a pedra filosofal, queria transformar metais não nobres em ouro, assim por diante. Imprimir dinheiro faz muito mais do que isso, né? Foi como você financiou as guerras mundiais, foi como você financiou todas as coisas erradas do mundo, toda a desgraça que a gente está vendo no mundo moderno, teve como base aí esse negócio de você ficar imprimindo moedas extremamente elásticas. O que ele está querendo dizer é falar assim, olha, eu vou lá dar dinheiro para os pobres, eu vou dar dinheiro para os artistas que estão precisando de não estão com audiência, né? Preciso de um dinheirinho aqui para se considerarem os bambambãs do pedaço. Eu vou pagar obras faraônicas ali com empreiteiras amigas minhas, tudo com dinheiro impresso. E depois, na hora que a conta vier, eu já vou ter passado essa para outro, já vai ser outro governo. E eu fico lá culpando, como a esquerda sempre faz. Ó, tá vendo, né? Tá tudo quebrado. Ó, o país tá quebrado. Na minha época tava lindo. Isso é o primeiro fator. O segundo que eu acho interessante é que ele fala de novo, né? O empresário é um malvadão, o trabalhador é bonzinho. Gente, me diga, o senhor presidente, é um pipoqueiro, ele é um empresário ou ele é um trabalhador? Você entende que esse negócio aí só funciona naquela mentalidade completamente antiquada, na verdade, do século XIX, século XVIII, talvez, bem marxista, né, de luta de classes, de que um precisa matar o outro, de que a culpa da pobreza é por causa do rico. Isso aí é um papinho tão, sabe, bobinho. Qualquer site hoje em dia você fala, cara, eu sou trabalhador ou eu sou empresário? Tem tanto empresário aí que tá, sabe, tendo que trabalhar 14 horas por dia, domingos inclusos, e você vai falar assim, tá, mas o cara é trabalhador ou é empresário? A pequena empresa é que carrega esse país nas costas. Então, tudo que ele está querendo colocar, de novo, este modelo fascistoide, este o termo, de você colocar um sindicato, uma entidade antidemocrática para fazer mediação econômica. E por último, eu quero pegar o gancho do que a Cris aqui falou, CPI. Eu não tenho medo de CPI para investigar quem foi lá quebrar tudo em Brasília. Por que que o Lula tem medo? Essa é uma das perguntas mais fundamentais do Brasil. Por que que o Lula tem medo? E por que que o STM não está cuidando desse negócio? Essas são as duas perguntas fundamentais para mim sobre o Brasil.
Tem alguma coisa, tem caroço nesse angu, porque você não queria uma CPI, o partido que cresceu, fez a sua carreira política inteira, fazendo CPI, várias delas que não deram em nada, é uma coisa bastante estranha. Lembre que a CPI da Covid, ela foi feita para investigar a falta de oxigênio no Amazonas. Era este o objetivo oficial da CPI da Covid. De repente, eles estavam querendo investigar o celular de todo mundo. Eles não queriam chamar uma pessoa para falar assim, olha, o que, que você fez? Não, eles colocavam todos os inimigos políticos dele. Ah, eu quero quebra de sigilo. Eu quero cópia do iCloud. Todos os sites que falam mal de Renan Calheiros, de Omar Aziz, que fizeram críticas ali às suas políticas. Olha, nós queremos todas as mensagens privadas. Nós queremos todas as fotos que você tirou na vida. Nós queremos todas as suas geolocalizações, seu histórico de buscas no Google, todos os seus e-mails. Isso é uma CPI ou isso é, sei lá, pensa em que tipo de governo que faça uma coisa como essa. Eu não consigo nem imaginar o governo do Irã fazendo isso, não consigo nem imaginar o governo chinês. Mas isso foi o que a CPI da Covid, dessas pessoas, vamos dizer assim, com uma moral modelo Renan Calheiros, fizeram, entendeu? Então é isso que está acontecendo no Brasil hoje. Ana, quero chamar a atenção para essa fala do Lula em relação aos empresários. Lê um tweet aqui do canal do Negão, do Alessandro Negão, que já escreveu aqui para a gente. Ele que é da periferia e fala muito sobre empreendedorismo, né? Lula disse, o empresário não ganha muito dinheiro porque trabalhou, ele ganha porque os trabalhadores trabalharam. E aí o Negão diz o seguinte, o supermercado Extra trocou 5 trabalhadoras por 5 totens de autoatendimento. São 5 robôs dando dinheiro e 5 mulheres desempregadas. Viva o socialismo de sofá. Olha, recomendo também muitíssimo o canal do Negão. Muita informação com humor, muito bom. Antes do meu comentário, Paula, ó. Pronto, tamo junto. Bom, dito isso, né, ele falou do Meirelles. Na segunda semana de novembro, logo após a finalização, digamos assim, do resultado, né, da eleição, num evento fechado, exatamente o Meirelles disse o seguinte, o Lula estava fechado, não dizia nada, não queria desagradar ninguém. Hoje começou a falar. Aí ele começou a sinalizar uma direção a Dilma. Ele está fazendo uma opção que é a opção mais fácil de agradar lá dentro. Estou mais pessimista, não tenha dúvida. E finalizou com a frase que viralizou nas redes sociais na época. Só posso dizer uma coisa a todos vocês. Boa sorte. Aqui fora, Paula, uma das medidas mais elogiadas do governo do presidente Bolsonaro foi exatamente a independência do Banco Central. Isso para os investidores estrangeiros, né, para o capital estrangeiro, foi uma medida de um Banco Central independente que não vai ficar atrelado à política, a política que hoje nós sabemos que está atrelada no Brasil a um judiciário que alguns membros não respeitam a Constituição. Então, uma insegurança nessa cascata, a insegurança jurídica, ela acaba afetando também investimentos estrangeiros no Brasil, capital estrangeiro, concorrência. Lá no final dessa cascata, acaba prejudicando exatamente o consumidor. Agora, o ponto que o Flávio disse é o que todo mundo devia estar questionando. Ontem foi o Zeca Dirceu dizendo, não, deixa de CPI, deixa isso para lá, a gente precisa focar em outras coisas. E agora o Lula dizendo, deixa para lá a CPI. Não, nós queremos, nós não passamos pano para vândalos, nós condenamos vândalos, criminosos. Tudo aquilo que vocês dizem condenar, nós também condenamos e nós queremos investigação, seja para um lado, seja para o outro. Agora, dizer que a riqueza quem faz é o trabalhador, né? Não é quem emprega, claro que tudo é parte de uma narrativa, como o Flávio também colocou, que é aquela narrativa da cartilha marxista, da divisão para poder conquistar, para poder dominar, nós contra eles, empresários contra trabalhadores, negros contra brancos, homossexuais contra heterossexuais e assim por diante, mulheres contra homens. Hoje temos também filhos contra pais, né, que é uma agenda nefasta aí que estão aplicando de uma maneira perigosa, que começa inclusive nas escolas. Então, por isso que nós temos que tratar dessa administração petista
muito além das ações sociais, das ações políticas, das ações econômicas, porque existe uma agenda marxista muito importante que será implementada, às vezes, no silêncio. Ou então, eles levantarão ali um espantalho para todo mundo falar daquilo ali, enquanto eles implementam outras ações importantíssimas na base, na base cultural, na base escolar. Esses próximos 4 anos, nós vamos ter que prestar atenção em muita coisa, Paulo. Estamos ao vivo na plataforma Rumble, mais de 44 mil pessoas nos acompanhando aqui de maneira simultânea. Não esqueça, pessoal, deixe o seu like, se inscreva na plataforma, quase 90 mil inscritos aqui na plataforma do Rumble, além do programa Oeste Sem Filtro, Estúdio Oeste logo mais 8h30 da noite. Aqui na plataforma, além do Oestecast, também as liberais. E lembrando a você que está nos acompanhando, que todo o conteúdo que você acompanha aqui no programa Oeste Sem Filtro, você também acompanha no site da revistaoeste.com. Lá também temos a nossa enquete para você responder, que a gente vai dar o resultado amanhã. Quem você gostaria que presidisse o Senado? No dia 1º de fevereiro temos eleições aí para a presidência do Senado, então vai lá no site, corre rapidinho para você responder. Amanhã a gente vai dar a resposta aqui no programa ao vivo. E a gente lembra, hoje o Silvio Navarro não está conosco porque ele está fechando a revista, está fechando mais uma edição da nossa revista digital. Então se você está acompanhando aqui o programa, ainda não é assinante da Revista Oeste, é só entrar no site revistaoeste.com/assine ou apontar a câmera do seu celular para o QR Code que aparece aí ao longo do programa, com assinatura você vai ter acesso aos textos exclusivos dos melhores jornalistas do Brasil. Lembrando que a Revista Oeste não aceita financiamento público, não aceita financiamento de partido político, por isso a sua assinatura é muito importante para financiar esse projeto aqui, Oeste Sem Filtro, Estúdio Oeste, Oestecast, as liberais, toda a grade de programação aqui da casa, e também ajuda a financiar todo o projeto dos nossos jornalistas independentes que produzem conteúdo para você, conteúdo de qualidade, conteúdo de confiança. Então, se você ainda não assinou o Oeste, gente, corre lá no site ou aponte a câmera do seu celular para fazer parte dessa comunidade. Com certeza, hoje é a melhor revista digital do Brasil e você que está nos acompanhando não pode ficar fora dessa. E agora a gente segue com mais informações e notícias aqui no programa Oeste Sem Filtro, porque o general Sérgio Etchegoyen, que foi ministro do Gabinete de Segurança Institucional do governo de Michel Temer, subiu o tom ao falar sobre uma declaração de Lula depois das manifestações do último dia 8 de janeiro. O petista disse que perdeu a confiança nas Forças Armadas. O general considerou a fala uma covardia. Acompanhe um trecho da entrevista concedida ao programa gaúcho Pampa Debates. Passado o triste episódio dia 8, o presidente Lula, comandante supremo das Forças Armadas, dá uma declaração clara à imprensa, numa reunião com a imprensa, que não confia nas Forças Armadas. Como é que se pacifica o país a partir daí? Como é que se pacificam as Forças Armadas, que são instituição de Estado com a qual os governos do PT conviveram por 16 anos? Aquarteladas, cumprindo seu dever, fazendo o que deveriam fazer. Sem nenhum trauma. Entendeu? Sem nenhum trauma. Pior, Paulo Sérgio, pior. Quem declara, um presidente da República, comandante supremo das Forças Armadas, que vai à imprensa dizer que não confia nas suas Forças Armadas, sabe, desde já, que nenhum general vai convocar uma coletiva para responder à ofensa. Então isso é um ato de profunda covardia. E aí, Flávio, sua análise em relação a essa declaração do ex-chefe do GSI? As relações da política, do estamento, de todo o Estado brasileiro, inclusive da sociedade brasileira com as forças armadas, elas chegaram mais uma vez a um ciclo que existe no Brasil, mais ou menos a cada 30 anos, desde o primeiro golpe militar que nós tivemos, né, derrubando o Império Brasileiro. A cada 30 anos você tem um pedido de socorro quase da população às Forças Armadas, e você tem também uma divisão interna, não apenas entre as três Forças Armadas, que nem sempre concordam entre si, como até entre as patentes, né, como aconteceu na época do tenentismo. Isso é uma coisa que precisava ser estudada muito mais a sério aqui no Brasil. Vamos lá. O que o general aí está dizendo é uma coisa muito séria, porque o chefe das Forças Armadas, ele diz não confiar nas Forças Armadas. Na prática,
traduzindo aí bem esta fala, né, de não confiar em Forças Armadas, significa que ele não tem poder de mando político sobre as Forças Armadas. E ter um mando político sobre elas é uma coisa também bastante estranha, porque quando você vai olhar para a América do Sul, quem é que consegue fazer uma coisa como essa? É o Maduro, era o Fidel Castro, que inclusive, né, eles adoram aparecer engalanados com fardas militares, como fazia o Hugo Chávez, né, tava sempre lá falando, ah, eu sou general, sou comandante aqui. É, inclusive, nós tivemos agora há pouco, né, um presidente militar que não fazia isso, que gostava de aparecer como um civil. Ou seja, há uma divisão aqui clara entre o papel do estadista e o papel pessoal. Ou seja, o que eu penso não significa que vai ser passado para as Forças Armadas como uma ordem, né, pessoal. Nós estamos vendo aqui no Brasil constantemente, então, a confusão entre o que é uma pessoa e o que ela representa, né? O Lula é um estadista, ou seja, quando um general cumprimenta, faz aquela, bate continência pro Lula passando, e Lula virou as costas, né, na sua própria posse, uma das maiores gafes, uma das cenas mais ridículas, vergonhosas, que merecia, inclusive, alguma espécie ali de remendo. Os generais não estão dizendo, Lula, eu amo você, olha, mande na gente, olha, o seu pensamento é maravilhoso, olha, os seus plurais são sensacionais. Não, eles estão cumprimentando o estadista que passa. Agora nós estamos vendo alguém que parece sempre estar confundindo o Estado com a sua própria vontade, com a sua propriedade, com o seu direito de mando. Então, na prática, o que ele está dizendo é o seguinte, eu não confio nas Forças Armadas porque eu não consigo mandar nisso aqui. Eu consigo mandar na Petrobras, eu consigo mandar no Congresso, eu consigo mandar na estrutura do Poder Judiciário, inclusive vocês sabem onde, mas nas Forças Armadas não. Um último detalhe interessante para nós, e que eu acho que o pessoal deveria colocar isso em mente, é entender que as Forças Armadas, elas, o imaginário popular brasileiro, como se elas fossem uma união, uma homogênea, né, que está sempre ali cuidando do patriotismo, etc. Na verdade, há muitas divisões internas, e o que nós estamos vendo nos últimos dias é todo um cenário, já as pecinhas colocadas no lugar, para você começar a ter uma divisão, uma briga interna entre as forças, que pode gerar alguns resultados curiosos para o Brasil, para nós sabermos o que de fato está acontecendo. É o que o Flávio Dino está fazendo, é o que esse pessoal aí falando, CPI, não vai investigar isso aí com CPI não, porque tem militar envolvido. Peraí, por que tinha polícia militar ali? Por que o GSI não atuou como deveria? Por que um monte de militar que fica ali no subsolo, como já mostrou o Raul Jungmann, não foram acionados? Essas são questões militares. Essas questões militares, quando elas sobem, sabe, aqueles supremos, etc., vai para um outro lugar, vai para o STM. Isso que nós precisamos saber. Por que o STM não está sendo acionado? Por que os políticos ainda não acionaram o STM? Por que tem gente com medinho de CPI? É exatamente este, assim, sabe, quando você puxa assim e fica tudo tremendo? É exatamente isso o centro dessa questão aí. E a Conferência Nacional dos Bispos do Brasil divulgou uma nota manifestando reprovação a qualquer iniciativa que traga flexibilização do aborto. A CNBB se posicionou sobre o tema depois da medida tomada pelo Ministério da Saúde no último dia 13 de janeiro. A comandante da pasta, Nízia Trindade, revogou uma portaria assinada na gestão Bolsonaro. A norma previa aos médicos a necessidade de avisar a polícia em caso de aborto por estupro. A nota da CNBB pede esclarecimento do governo federal e reforça, abre aspas, é preciso lembrar que qualquer atentado contra a vida é também uma agressão ao Estado Democrático de Direito e configura ataques à dignidade e ao bem-estar social, fecha aspas. Ana, começo com você. No discurso de posse, a ministra da Saúde, Nízia Trindade, já tinha adiantado que iria revogar as portarias que, para ela, vão contra a ciência, os direitos humanos e os direitos sexuais reprodutivos, segundo Nízia Trindade. Curioso que vamos proteger as mulheres. Só que não, porque o primeiro direito da mulher, o primeiro de todos eles, é o direito à vida. É o direito ao nascimento. E não foi por falta de aviso, né? Não foi por falta de aviso. Ó, a plaquinha fica aqui, ó, do meu ladinho, porque
O Lula disse que era a favor do aborto, que isso seria uma pauta colocada de uma maneira até impositiva no programa, no programa de governo dele. Claro que teve uma grande repercussão na sociedade brasileira que, na sua grande maioria, é cristão, uma nação cristã, e disse, opa, peraí, aí também não, eu posso até votar no senhor, posso ser até enganado, mas muita gente, inclusive de esquerda, é contra o aborto. A campanha do Lula fez um ajuste, não, o senhor tem que falar que não é a favor do aborto, é contra o aborto. Ele foi lá, fez aquele ajuste na campanha, mas todo mundo sabia. Se pegarmos tudo o que ele disse na campanha e o que de fato está acontecendo, a gente vai subir a plaquinha Faz o L o tempo todo. Agora, sobre a CNBB, a nota, tem um pedacinho aqui da nota da CNBB que diz o seguinte: a hora pede sensatez e equilíbrio para a efetiva busca da paz. É preciso lembrar que qualquer atentado contra a vida é também uma agressão ao Estado Democrático de Direito e configura ataques à dignidade e ao bem-estar social. Logo depois, eles colocam: a Igreja, sem vínculo com o partido ou ideologia. Aí eu parei de ler, porque a CNBB, assim como vários bispos no Brasil também, padres, durante a campanha presidencial, fizeram notinha indireta ao governo Bolsonaro. Só faltou chamar de fascista, de nazista. Notinhas indiretas, padres, durante as missas, dando indiretinha sobre armas, sobre o governo. Ora, todo mundo sabia qual era a base para políticas de saúde pública de uma campanha, de um governo e do outro. E a proteção à vida, desde a sua concepção, isso foi muito bem estabelecido e muito bem dito durante todas as entrevistas sobre o assunto, por um candidato, que foi o presidente Jair Bolsonaro. Então, agora, a Igreja, sem vínculo com partido ou ideologia, ora, façam-me um favor, né? A teologia da libertação está acabando com a Igreja Católica no Brasil, comendo seus princípios de dentro para fora. E a CNBB escreve a Igreja sem vínculo com partido ou ideologia? Ah, faça-me um favor, e eu falo com grande conforto, com uma crítica absolutamente, como eles usam aí, eu tenho lugar de fala, sou católica, praticante, e eu posso falar, lembrando que a CNBB não é o órgão que representa o Vaticano no Brasil. Cris, a gente resgatou dois vídeos em que o Lula entra em contradição sobre o aborto, como bem lembrou a Ana, vamos acompanhar. A madame, ela pode fazer um aborto em Paris, ela pode escolher Berlim e para Berlim procurar uma boa clínica e fazer um aborto. Aqui no Brasil ela não faz, porque é proibido. Quando na verdade deveria ser transformado numa questão de saúde pública e todo mundo ter direito e não ter vergonha. Eu não quero ter um filho, eu vou cuidar de não ter meu filho. Não só eu sou contra o aborto, como todas as mulheres que eu casei são contra o aborto. E eu acho que quase todo mundo é contra o aborto. Não só porque nós somos defensor da vida, mas porque deve ser uma coisa muito desagradável e muito dolorida alguém fazer um aborto. Cris, na campanha vale tudo. Esse aí vale tudo na campanha e na vida, né? Na campanha e na vida. E como ele tem uma leva de idiotas úteis que seguem com ele, ele roubando, lavando dinheiro, o que for, parece que não tem problema. Eu queria lembrar que o TSE... durante a campanha eleitoral, tirou do ar propaganda do então candidato à reeleição, presidente Bolsonaro, por suposta fake news, em que ele mostrava aquela primeira fala de Lula ali, reconhecendo que ele é abortista, porque ele é abortista, alguém que está falando, eu não quero ter um filho, eu vou cuidar de não ter um filho e não ter vergonha. O cuidar de não ter um filho é assassinar meu filho e não ter vergonha de cometer esse assassinato. E aí quer dizer que não é abortista? Então é uma aberração, né? Foi mais uma das tentativas de facilitar, né, ativismo judiciário, de facilitar
a eleição de Lula, enganando o eleitor. Agora, o que me surpreende é como esse eleitor do Lula, o cego, o militante mesmo, que passa pano para roubo da Petrobras, mensalão, desvio de verbas do BNDES, tudo que foi provado ao longo de anos aí, os bilhões devolvidos, as confissões feitas pelos empreiteiros, pelos ex-aliados de Lula, né, toda a trama, os nomes revelados da planilha da Odebrecht e tudo mais, essa turma que passa pano e finge que nada disso aconteceu, inclusive jornalistas que cobriram. Eu sou de Curitiba e conheço quem cobriu a Lava Jato. Isso durou anos, anos e anos, provas para lá de sobradas, não foi só o desembargador lá de Porto Alegre que viu isso, todo mundo que cobriu viu, quem leu um único processo da Lava Jato sabe a quantidade de provas que foram levantadas pelo Ministério Público Federal e pela Polícia Federal que participou das investigações. Então, quem passa pano para tudo isso, depois resolve vir tentar amenizar essas reviravoltas que o mundo da política petista dá, né? Essa volta atrás, 17 dias depois, apenas 17 dias depois de assumir, Lula já reconhecendo que é abortista, já tinha via ministra da Saúde, né? E agora, dois dias atrás, saiu do Acordo Internacional do Consenso de Genebra, porque, imagine, o Brasil está num acordo internacional para defender a vida, não. Aí eles vêm com essas falácias, né? Saúde pública, aborto é questão de saúde pública, e a história, o eufemismo ridículo de direito reprodutivo da mulher. Direito reprodutivo da mulher, a mulher ou o homem escolherem se querem ou não ter um filho, para usar as palavras aqui do presidente Lula, é ela pensar nisso antes da concepção. Há inúmeras formas de se proteger e, inclusive, os postos de saúde do Brasil inteiro distribuem camisinhas e pílulas anticoncepcionais, inclusive para adolescentes que aparecem nos postos de saúde sem a presença de um adulto, justamente para que, sim, possam escolher todas as pessoas se querem ou não ter filhos. Agora, passar pano para irresponsabilidade e dizer que assassinar bebês é questão de direito reprodutivo, não, sinto muito. Aí você divulga, ontem eu divulguei no meu Twitter, ontem ou anteontem, quando saiu essa informação aí de que o Brasil tinha desistido do Acordo Internacional do Consenso de Genebra, que foi um acordo lançado pelo ex-presidente dos Estados Unidos, Donald Trump, e que o Brasil, na gestão Bolsonaro, aderiu, vários outros países aderiram também. Eu divulguei isso e veio uma leva de milicianos digitais e lulistas radicais ali me xingar, dizer que eu sou incapaz de compreender o que está sendo dito, que o aborto é legal no Brasil, que não fazia sentido o Brasil estar num acordo internacional pela vida, se o aborto é legal no Brasil, mas aborto não é morte, aborto é saúde reprodutiva, um monte de bobagem, e aí ficam querendo dizer que é a gente que não sabe entender. Até cansa essa discussão, mas é uma batalha que a gente vai travar até o fim, até o nosso último dia, né, Ana? Porque a vida é o que primeiro a gente deve defender antes de qualquer outra coisa. Agora 19h27 e a Justiça aceitou o pedido de recuperação judicial da Americanas. A companhia diz ter uma dívida de 43 bilhões de reais que envolve credores, financeiros, trabalhistas e fornecedores. A recuperação judicial é a quarta maior da história do Brasil, perdendo apenas para Odebrecht, Oi e Samarco. A crise na Americanas começou com a renúncia do CEO Sérgio Rial no dia 11 de janeiro, apenas 10 dias depois de assumir o cargo. Quando anunciou sua saída, Sérgio Rial emitiu um comunicado ao mercado reportando um rombo avaliado inicialmente em 20 bilhões de reais. Flávio Morgan, Americanas, é uma das maiores redes varejistas da América Latina e é controlada pelo trio de brasileiros Jorge Paulo Leman, Marcel Telles e Beto Sicupira. Que situação, hein? Que situação, porque esses três, eles têm altos contratos com o governo, né? Quando você vai ver o MEC, é basicamente Paulo Leman ali de cabo a rabo. Você vê toda aquela histeria lá que fizeram sobre FIES, né? Agora vai todo mundo ter curso superior. Tem sempre coisa do Leman por trás. Acho que essa briga aí, eu acho estranho, né? Vamos ouvir os nomes, né? Odebrecht, vocês viram, é autoexplicativa. A Oi também, que teve um grande escândalo no primeiro governo do Lula, já passando para o segundo.
II, e a Samarco, ou seja, também autoexplicativa. Por que que essas empresas conseguem, né, recuperação judicial? Agora vai lá, você que está com 10 reais no cheque especial, pedir lá uma recuperação judicial para o banco para ver o que que acontece com você. Tem algo estranho aí, tem caroço nesse angu. E passou rápido, terminando aqui mais uma edição do programa Oeste Sem Filtro. Muito obrigada pela sua companhia. Quero mais uma vez fazer o convite a você que está nos acompanhando aqui pela plataforma Rumble. Não esqueça de deixar o seu like, o seu comentário, de se inscrever na plataforma e compartilhar esse link com mais pessoas e também de responder a nossa enquete lá no site revistaoeste.com. Quem você escolheria, então, para presidir o Senado? Amanhã, no final do programa, a gente dá a resposta aqui para você. Então, não deixe de acompanhar, não deixe de votar e de compartilhar a enquete. A gente quer saber a sua opinião. Começo me despedindo da Cris Grêmio, que logo mais está de volta para o Estúdio Oeste, né, Cris? Sim, eu e o Flávio, junto com a Fabiana e com o Silvio, estaremos a partir de 8h30 também no canal do Rumble. Então fiquem no Rumble, assistam o Estúdio Oeste. Queria agradecer demais o convite, esclarecer, eu estava lendo o chat aqui, tem gente perguntando ainda pelo Augusto e Fiuza de férias, e é um prazer estar aqui para ocupar uma das janelinhas deles nesse programa que eu tanto admiro e que eu assisto quando não estou aqui diante da câmera. Um beijo, Paula, Flávio, Ana Paula, até a próxima. E a nossa audiência. Cris lembrou bem, Fiuza e Augusto de férias, e Silvio Navarro fechando mais uma edição da Revista Oeste, que sai para você amanhã no site Fresquinha, no site da Revista Oeste, sexta-feira, então tem nova edição, Silvio Navarro está lá cuidando dos últimos detalhes. Boa noite, Flávio está aqui aquecendo também para o Estúdio Oeste, logo mais 8h30 da noite, né? Aquecendo a voz, a Cris não vai escapar, vai ter que ficar comigo lá até alta hora da noite. Espero que nossa audiência também, né? Além do Oeste Sem Filtro, sempre um prazer estar aqui. Só que é aquele tipo de prazer, sabe? A espada de Damocles, né? Eu sinto uma pressão enorme em estar tentando substituir Fiuza e Augusto Nunes, mas é sempre um prazer estar conversando com esse grande time aqui. Muito obrigado, Paula. Muito obrigado, Ana. Muito obrigado, Cris. E muito obrigado à nossa audiência. Boa noite a todos. Ana, querida, nossa cadeira cativa aqui no Oeste Sem Filtro, muito boa noite, mais um programa, né? Boa noite, Paula, mais uma condução maravilhosa do nosso programa. Cris, muito obrigada pela companhia. Flávio, ó, pessoal, não esqueçam, ó, livraço, tá? Livraço. Fala de personagens aqui importantíssimos, Zizek, Andrew Breitbart. Pessoas que, quando você começa a consumir os textos e o material de muita gente que está nesse livro, você não consegue desver, você começa a enxergar a realidade com outros olhos, olhos muito além da política também. Então, muito obrigada, Flávio, não apenas pela companhia, mas por essa obra-prima, um livraço, e a todos que nos acompanharam até agora, boa noite e até amanhã. Muito bem, Ana, deu uma boa dica de leitura e amanhã a gente vai trazer ótimas dicas de séries para você para o final de semana. Então não perca, fique ligado aqui no programa Oeste Sem Filtro. Não esqueça de fazer a inscrição no nosso canal do Rumble, deixar o seu comentário e acompanhar logo mais às 8h30 da noite o Estúdio Oeste, comandado pelo Silvio Navarro. Uma boa noite e até amanhã.